Olá, gente. Bom dia a todos. Bom dia a todas. Bom dia, ou já quase boa tarde. Estou aqui para conversar com vocês sobre as decisões tomadas no dia de hoje e falar um pouco da repercussão de tudo que está acontecendo nos meios de comunicação, sobre a minha saída do PSOL, a minha entrada no PSB, que vai acontecer no final do mês, a disputa no Rio de Janeiro. E estou dando um tempo aqui para vocês entrarem. Muito obrigado pela presença de vocês. E queria começar dizendo do quanto eu sou grato por tudo que vivi dentro do Partido Socialismo e Liberdade, né? Por toda a minha história de amizade, de afeto, de construção política em relação ao PSOL. Essa minha saída foi muito construída com diálogo com diversos dirigentes. E sempre um processo doloroso, sempre um processo difícil, porque foi um lugar de muita alegria, foi um lugar de muita luta, foi um lugar que nós fizemos campanhas extraordinárias, mas não só isso, que nós criamos relações políticas, relações pessoais, criamos utopias, sonhos e um convívio que foi o melhor possível, né? Então não é uma decisão simples, não é uma decisão fácil, foi muito debatida, muito conversada. E o mais importante de tudo é a sinalização de que essa saída é para construir uma luta política no Rio de Janeiro que o PSOL fará parte. Acho que isso é muito importante, né? Nós queremos fazer uma grande aliança política para derrotar Bolsonaro no Brasil, derrotar Bolsonaro no Rio de Janeiro, derrotar as milícias no Rio de Janeiro e criar no Rio de Janeiro um projeto de sociedade que tenha a possibilidade de desenvolvimento e de segurança, que reúna as melhores pessoas, que consiga reunir todos que defendem a vida, todos que amam esse estado e que a gente possa construir um espaço de muita democracia. O Rio hoje está numa curva, está numa ameaça muito grande de não retorno. Hoje o crime governa o Rio de Janeiro. Todos os ex-governadores, todos os ex-governadores que foram presos estão juntos no mesmo governo, no atual governo, e que é exatamente a base de Bolsonaro. Então as nossas ações precisam ser compatíveis com o tamanho do desafio que a gente tem pela frente. Então, fiz questão absoluta. Hoje foi um dia muito duro, porque estou tendo que conversar com muita gente, responder a muita demanda, muitos amigos procurando. Eu estou tentando responder a todo mundo, evidente, não consegui atender a todo mundo que gostaria, mas até o final do dia vou tentar responder. Mas estou aqui aberto ao diálogo sobre o Rio de Janeiro e sobre o Brasil. Tive com Lula ontem, né? Lula está aqui no Rio de Janeiro. Eu vou encontrar o Lula amanhã novamente em dois eventos diferentes e é muito importante essa conversa com o PT, é muito importante essa conversa com todo o campo progressista do Rio de Janeiro e eu queria explicar um pouco para vocês que estão lendo, que estão vendo o que que está acontecendo e por que dessa decisão. Primeiro que não foi uma decisão fácil. Primeiro que a saída do PSOL ela é acompanhada de dor, é acompanhada de um sentimento de muito companheirismo que eu tenho com todo mundo que eu convivi dentro do partido. Então, deixar isso muito claro, tem um afeto muito profundo, muita história ali construída. Mas não é uma saída do PSOL que me afasta das lutas e das bandeiras que nós fizemos ali dentro. O convite e a construção para que o PSOL possa estar nessa frente ampla é muito sólido. Eu tenho muita convicção, né, de que o PSOL estará com a sua militância na luta pelo governo do Estado. Eu estou colocando meu nome à disposição da disputa pelo governo do Estado. Meu nome está à disposição, evidente, não tem nenhum problema dizer isso, que se existir algum nome que agregue mais, algum nome que possa ser mais viável para derrotar o atual governo, para derrotar Bolsonaro, para construir uma unidade no Rio de Janeiro, eu não tenho nenhum problema de apoiar. Isso não é um projeto pessoal, muito pelo contrário, né? Eu estou abrindo mão de disputar uma reeleição. É bom dizer que nós tivemos 350 mil votos para deputado federal e as duas últimas eleições que nós disputamos, nós tivemos a mesma votação, ou seja, nós tivemos 350 mil votos para deputado estadual, 350 mil votos para deputado federal. Eu estou abrindo mão de um mandato de deputado federal para colocar meu nome à disposição de uma frente que venha derrotar o fascismo, que venha derrotar as milícias, que venha derrotar os responsáveis por esse caos absoluto que está colocado no Rio de Janeiro hoje. Então, eu acho que é um passo muito importante. E a razão de eu estar indo para o PSB, para o Partido Socialista Brasileiro, né, onde nós já temos o Molon, que é um extraordinário deputado,
né, um grande companheiro, uma liderança importantíssima do Rio de Janeiro e do Brasil hoje. Nós vamos tentar construir ali o PSB. O PSB tem uma tradição de luta muito grande, né, que vem do Arraes, né, que vem de um PSB muito forte no Nordeste, e que nesse momento, né, todas as minhas conversas com o PSB são conversas para uma reestruturação do partido. O partido vai passar por um congresso, que eu não sei ainda se vai acontecer esse ano ou ano que vem, isso está sendo decidido, mas de realinhamento para um programa de esquerda, com um programa de enfrentamento ao Bolsonaro. Então isso também me anima, né, de participar da construção de um partido, e eu vou chamar muita gente para isso, né, que vai, de alguma maneira, realinhar um caminho progressista, um caminho de esquerda pelo Brasil afora. Né? Então, por isso essa minha aproximação junto com o Flávio Dino, governador do Maranhão, uma figura extraordinária. Então, eu e o Dino, a gente no final do mês, provavelmente, a gente está se filiando ao PSB para construir mais um espaço progressista, mais um espaço de esquerda, com um programa que dialogue com esse Brasil vítima do fascismo, vítima da barbárie, vítima da violência. É tão grave a situação que a gente está vivendo hoje. E aqui no Rio de Janeiro, eu quero falar, daqui a pouco eu vou, tenho uns amigos aqui dentro, minha equipe está aqui comigo, vão me dizer se tem alguma questão, se tem alguma pergunta, se já tiver, vocês sinalizam para mim, né, alguma coisa que eu possa aqui responder a vocês mais diretamente, porque eu estou sem óculos, a idade chega e eu não consigo ler todo mundo que está falando aqui. Mas vamos lá. Primeiro que a decisão de ir para o PSB foi uma decisão muito amadurecida, dentro comigo, dentro do PSB, mas também com outras forças políticas, inclusive com o PT do Rio de Janeiro. Né? Discutimos muito com o próprio PCdoB, discutimos com o PV, discutimos com a Rede, a gente conversou com vários setores do campo progressista, porque é preciso construir uma grande aliança no Rio de Janeiro para derrotar Bolsonaro. Se a gente está olhando para o que está acontecendo no Brasil e a gente está preocupado, se a gente está olhando para o Brasil e está vendo, olha, Bolsonaro... Ele foi eleito em 2018, muitos de nós achávamos que ele jamais seria eleito, e ele foi. Nós não podemos cometer esse erro de novo. Bolsonaro pode ser reeleito, e se Bolsonaro for reeleito, vai acontecer no Brasil algo que a gente não consegue hoje imaginar. Eu posso garantir para vocês que a reeleição de Bolsonaro representará o fim da Constituição de 88. Então, a eleição de Bolsonaro é uma ameaça às nossas vidas, ameaça às gerações futuras. A eleição de Bolsonaro é uma ameaça à democracia brasileira. Bolsonaro é um ditador. Bolsonaro é alguém que tem vínculos do que há de pior na herança da ditadura militar. O Bolsonaro levou para dentro do seu gabinete setores dos próprios militares que, na época, foram setores que tentaram impedir que a ditadura fosse superada por um processo democrático. Eu lembro perfeitamente do governo Geisel, né, que o Silvio Frota tentou, de alguma maneira, derrubar o Geisel e impedir o processo de abertura política. O chefe de ordens de Silvio Frota se chamava General Heleno. E o Silvio Frota tinha relações com um agente militar conhecido como Curió e com o brilhante Ustra. Se você olhar, você vai entender de onde vem Bolsonaro, do que houve de pior dentro da ditadura militar. Bolsonaro foi expulso do exército, ele foi um péssimo capitão, exatamente por não concordar com o processo de abertura política do Brasil. Ele então tem nenhum compromisso com a democracia. Então a sua reeleição é uma ameaça concreta à democracia. Nós temos que fazer uma disputa eleitoral, uma disputa política com enorme responsabilidade. Enorme responsabilidade. A gente precisa colocar à frente das nossas divergências, à frente dos nossos projetos pessoais, um projeto de país. E esse projeto de país, ele é um projeto que vai passar por cada estado. Não é à toa que o Bolsonaro vem do Rio de Janeiro. Não é à toa que o Bolsonaro vem do Rio de Janeiro. Bolsonaro representa um projeto de sociedade miliciana. Um projeto de sociedade miliciana. Uma sociedade baseada em armas. Um projeto de sociedade baseado na violência, no racismo, no autoritarismo, no machismo, no domínio de território. Olha a história da família Bolsonaro. A sua relação com Queiroz. A sua relação com Adriano da Nóbrega, matador, ligado ao escritório do crime, ligado às milícias. Eles condecoraram um matador. Agora eles estimulam a polícia a não cumprir a Constituição. Criam um caldo de cultura das armas, de ameaças às instituições. Então nós temos que ter muita responsabilidade, gente. Nós temos que, evidentemente, entender o que significado de Bolsonaro para a vida política brasileira. E não é à toa que ele vem do Rio.
As milícias que nós tanto enfrentamos, eu fui presidente da CPI das milícias em 2008. A CPI das milícias levou à prisão, os grandes líderes de milícia no Rio de Janeiro. Na época, em 2008, presta atenção, em 2008, quando eu defendi o relatório da CPI das milícias, o Bolsonaro defendeu, o Jair Bolsonaro, ele era deputado, defendeu a legalização das milícias. O mesmo que hoje é presidente da República. É isso. Então, essa pessoa que hoje está ligada ao Centrão, que hoje está ligada à pior prática política do toma lá da cá, que hoje tem denúncias gravíssimas de corrupção dentro do próprio orçamento, nós denunciamos isso aqui, denunciamos na Justiça. Essa figura representa um projeto de país e representa um Rio de Janeiro com o que há de pior. O governo atual do Rio, além de ser a base de apoio de Bolsonaro, tem também o apoio de Eduardo Cunha, tem também o apoio de um ex-governador como Garotinho, tem também o apoio de setores ligados ao Sérgio Cabral. O atual governador fez uma mexida de secretários para permitir a volta do coronel Jairo, pai do Jairinho, para a Assembleia Legislativa, para permitir que um dos filhos do Pisciani voltasse para o parlamento. Então, parece um encontro de zumbis, né? Walking Dead, parece um negócio assim, todo mundo que acabou com o Rio de Janeiro vem. Se esquecemos de alguém? Porque tem vaga aqui. Esse é o governo do Rio. Esse governo do Rio nós temos que derrotar. Esse governo do Rio nós temos que enfrentar. E esse governo do Rio a gente não pode disputar marcando posição. Então nós vamos precisar de todo mundo. Daí a importância da minha ida para o PSB. Para chamar todo mundo que tem compromisso com esse Rio de Janeiro, que tem compromisso com a democracia, que tem compromisso com a vida, que tem compromisso com a liberdade, que tem compromisso com o povo pobre, vítima do crime organizado, para criar uma grande aliança de governança no Rio de Janeiro. Porque não é só ganhar a eleição, não. É governar o Rio de Janeiro. É dizer qual é a polícia que a gente tem que ter no Rio de Janeiro. Porque não pode ser essa. Que terá um projeto e terá moral para chamar a polícia para fazer esse debate. E aí, nós temos que chamar muita gente para fazer isso. Nós temos que chamar todos que têm compromisso com isso. E não podem ser todos de um único partido. O PSB está disposto a abrir esse diálogo, mesmo com o PSOL, que eu quero que esteja nessa aliança, com o PT, com quem eu me reúno todos os dias. Todos os dias a direção do PT se reúne comigo, a gente está construindo isso junto. A gente vai fazer pesquisa, a gente vai ouvir, a gente vai fazer trabalho de base, a gente vai mobilizar a sociedade, porque o acordo político acontece com a direção partidária, mas acordo político tem que acontecer com o povo. Acordo político tem que acontecer nas favelas, nas periferias, na juventude, nos trabalhadores. É ali que tem que ter acordo político, para mudar a história do Rio de Janeiro. Nós temos que mobilizar muita gente. O que está em jogo é algo muito sério. Eu tenho conversado muito, Me reuni com o PV essa semana. Foi ótima a conversa. E eu quero que o PV, junto comigo, junto com nossa equipe, junto com a mobilidade da sociedade civil, mobilização, construa um programa sobre a questão do clima, sobre a questão ambiental, sobre a questão do saneamento, algo decisivo para um projeto de desenvolvimento do Rio de Janeiro. Eu estou me reunindo com as pessoas da Fiocruz, que são as melhores cabeças do Brasil, pensando um polo industrial da saúde, um projeto que garanta a saúde, que diminua custo e que traga emprego. Que o Rio de Janeiro pode ser ponto. O Rio de Janeiro tem o UFRJ e tem a Fiocruz. O Rio de Janeiro pode muito mais. Tem que chamar essas melhores cabeças para dentro do governo. Vamos trabalhar junto, vamos construir junto um outro Rio de Janeiro, né? Vamos reunir com os trabalhadores e fazer um grande debate sobre trabalho. O Rio de Janeiro, de 2014 a 2020, perdeu 700 mil empregos, gente. 700 mil empregos que nós perdemos. O quarto trimestre de 2020, a taxa de desemprego no Brasil era de 13, no Rio era de 19. Tem governo ladrão e os governos de ladrões estão todos no mesmo governo hoje? Acabaram com a economia do Rio, acabaram com a vida, acabaram com o meio ambiente, acabaram com tudo. O Rio não pode virar essa curva do não retorno. O Rio não pode virar um espaço onde o crime esteja no poder, porque hoje é isso, hoje o crime está no poder. Nós não podemos permitir isso. Então eu quero aqui dizer que esse é o movimento de ida para o PSB, para ter pessoal, para ter PT, para ter a rede, para ter o PCdoB, para ter todos, e dialogar com o centro, e dialogar com todos aqueles que não querem Bolsonaro, que não querem um governo de extrema-direita, que não querem a milícia no poder.
nós temos uma chance muito concreta de estar no segundo turno. E a gente vai fazer isso com militância, com gente na rua, com programa. A gente está ouvindo todo mundo. Ouvindo todo mundo. De todas as áreas centrais. A gente não quer aquele programa gigantesco que ninguém lê, que não é para aplicar. A gente quer garantir desenvolvimento e segurança. E desenvolvimento e segurança, em cima disso, a gente faz uma proposta de Rio de Janeiro, um projeto de Rio de Janeiro, um projeto de sociedade. Vamos olhar para o interior, vamos olhar para a Baixada, vamos conversar com os prefeitos da Baixada, vamos conversar com os professores da Baixada, com os profissionais da saúde da Baixada. Vamos entender essa região metropolitana do Rio de Janeiro. Vamos enfrentar o problema do transporte no Rio de Janeiro com seriedade. Porque todo mundo que roubou através de políticas sujas de transporte estão juntos aí nesse governo. Essa eleição tem que ser uma eleição de mudança. Essa eleição tem que ser uma eleição de mudança profunda. Mudança profunda na maneira de fazer política, mudança profunda na nossa concepção política, que tem que ser mais capaz de... Eu quero trocar a política do ódio pela ética do diálogo. É isso. A nossa campanha, o nosso projeto, a pré-campanha que eu estou colocando meu nome à disposição da ética do diálogo. Mas nós vamos falar em ordem. A ordem da lei contra a ordem do crime. É isso. Eu quero a ordem da lei contra a ordem do crime. Porque essa é a disputa, civilização versus barbárie. Nós vamos falar de gestão, sim. Vamos falar de gestão. Nós queremos as melhores pessoas, as mais capacitadas, os funcionários públicos, técnicos de carreira, tocando políticas públicas, democráticas, onde o Estado possa estar presente combatendo a desigualdade social que é tão perversa no Rio de Janeiro. Nós temos proposta. Nós temos voto. Nós temos militância. Nós temos as melhores cabeças. A gente pode ganhar o Rio de Janeiro. E a gente tem que, com isso, dar uma grande contribuição ao Brasil. Porque se Bolsonaro for derrotado no Rio de Janeiro, Bolsonaro é derrotado no Brasil. É isso que está em jogo. O que está em jogo é livrar o Brasil e o Rio do fascismo. É livrar o Brasil e o Rio do crime organizado que hoje está no poder. É isso que a gente está colocando em prática aqui hoje. Esse foi um passo importante. Um passo muito decisivo. Tem alguma questão aí, gente? Pra... Gente, orientação para Baixada, Campos, enfim, a cidade do interior. Campos dos Goytacazes, por exemplo, que eu conheço bastante, já estive muito junto com os movimentos sociais. Campos é uma região completamente abandonada. Depois da crise da cana-de-açúcar, Campos tem muita dificuldade de se reerguer. Campos é um dos maiores. Estão me ouvindo, gente? Vê aí, porque deu uma caída aqui, mas a gente tem que olhar para o interior inteiro, mas tem que ouvir quem mora no interior. A gente está recebendo vários vereadores, o Rio tem 92 municípios, a gente tem que rodar o município, a gente tem que ouvir cada um, a gente tem que ouvir os vereadores, ouvir a sociedade civil, ouvir os educadores, ouvir os trabalhadores de cada município. Isso é muito importante. Fala, tem mais alguma coisa? Não, um apoio no geral, Baixada também, gente... Olha, eu conversei muito com o prefeito de Nova Iguaçu, né, Rogério Lisboa, conversei com o prefeito de Mesquita, estou conversando com diversos setores da sociedade civil, a Baixada Fluminense e toda a região metropolitana, São Gonçalo, eu fiz uma conversa hoje de manhã com os setores de São Gonçalo, eu nasci em São Gonçalo, fui criado em Niterói, né, hoje estou no Rio de Janeiro, então a gente precisa olhar para essa região com tanta gente abandonada e criar um projeto de sociedade, projeto de desenvolvimento calcado em emprego, e calcado em segurança. O debate da segurança vai ser central. Porque se a gente garantir que vai haver mudança na segurança pública, chega investimento, chega emprego, as pessoas voltam para o Rio. O Rio de Janeiro é um lugar espetacular. O Rio de Janeiro é um lugar espetacular. Qual é a cidade, qual é o estado que tem a riqueza que o Rio de Janeiro tem? Né? A riqueza humana, a riqueza cultural, a riqueza ecológica. Não tem. Agora, não pode ser governado pelo crime. É isso que está em jogo. Agradeço muito as manifestações de carinho de cada um. Agradeço meus companheiros do PSOL, tenho certeza que a gente vai estar junto. Agradeço muito ao PSB, obrigado Molon, obrigado Siqueira, presidente nacional do PSB, né? Muito obrigado aos militantes que sempre acompanharam a gente. É um passo decisivo que a gente está dando. Às vezes a vida faz com que a gente tenha que tomar decisões, né? E nem sempre essas decisões são confortáveis. As grandes decisões que a gente tem que tomar na vida significa que a gente tem a vida na mão e a gente quer que ela seja melhor. Então essa é uma decisão importante que a gente está tomando, eu e toda a minha equipe, e a gente conta com vocês. Obrigado, vamos juntos construir um Rio de Janeiro que seja digno do nosso sonho e do nosso amor por ele. Um abraço grande, gente.